Mais uma dúvida surge no caso do assassinato da Marielle Franco e Anderson Gomes, que permanece há mais de 1 ano e meio sem solução. A questão agora é: por que, depois de ter citado Jair Bolsonaro em 2 depoimentos à Polícia Civil, o porteiro do condomínio onde ele tem casa, no Rio de Janeiro, voltou atrás no depoimento à Polícia Federal? A pergunta é do comentarista político João Caires. Por que o porteiro mudou o seu depoimento? Que tipo de pressão ele sofreu? A Polícia Federal também vem pressionando a Polícia Civil do Rio de Janeiro, querendo atropelar o processo. A Polícia Civil do Rio de Janeiro tem capacidade e expertise para avaliar o caso. Não se precisa de um caso desse para a Polícia Federal avaliar. Qual o interesse do juiz Sérgio Moro de querer federalizar o caso? E aí tem outras questões que estão escondidas, né? A Polícia Federal, os promotores ainda não descobriram onde está Queiroz, porque querem intervir agora nessa investigação feita pela Polícia Civil do Rio de Janeiro. Caso que já passa de 600 dias e não é resolvido. E aí a gente percebe várias manobras para, tipo assim, passar um pano, né? Tentar esconder, tentar afastar, né, o clã Bolsonaro dessa investigação. E o que de mais estranho aconteceu foi que o próprio Jair Bolsonaro disse que eles pegaram as gravações da secretária eletrônica da portaria e ficou por isso mesmo. Obstrução de justiça. Se tem a polícia investigando, como é que alguém vai lá e pega provas dizendo que era para evitar adulteração? Outra questão que não está clara é que o jornalista Luiz Nassif disse que nesse condomínio não há interfone, que quando se faz a chamada, a ligação vai direto ou para o celular ou para o telefone fixo na casa, no condomínio. Sendo assim, é justamente o Jair Bolsonaro poderia ter recebido uma ligação quando o porteiro interfonou para a casa 58. Se transmite automaticamente para um celular ou para um telefone fixo, Jair Bolsonaro poderia ter respondido sim. Isso não está claro, não foi investigado, e o jornalista Luiz Nassif afirma em uma de suas reportagens no seu canal GGN que é assim que funciona a portaria. Isso ainda não foi esclarecido, vamos esperar a Polícia do Rio de Janeiro. Mas cabe a pergunta: por que o porteiro mudou o depoimento? Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.